E fala galera do YouTube, Lipão na área, e sejam bem-vindos a mais um vídeo, malandrão. E olha só galera, estamos aqui com o Skate 3 e hoje estamos aqui numa pista muito louca mesmo, que é uma das minhas pistas preferidas, galera, aqui no Skate 3. Eu acho que vocês já estão ligados qual pista que é essa. E sim, galera, essa daqui é Super Ultra Mega Park. Eu acho que a pronúncia da pista é essa daí mesmo, né? Super Ultra Mega Park, isso mesmo. Um nome cabuloso, né galera? E olha só essa rampa, essas pistas que tem aqui. E essa pista aqui é, como eu vou falar pra vocês, já é próprio do jogo mesmo, né? Qualquer pessoa pode jogar. Aqui a gente faz algumas challenges na campanha do jogo, né? E é uma das pistas que eu acho mais foda aqui. E ela fica no centro universitário. Olha só onde que ela fica, galera. Você vem aqui em challenge map, você vem aqui em localizações, você vem aqui no distrito universitário e tá aqui, ó, Super Ultra Mega Park. Essa daqui é uma pista gratuita, né? Qualquer pessoa tem acesso a ela. E eu já trouxe nas antigas alguns vídeos nessa pista aqui. E hoje eu tava jogando nela aqui, eu falei, porra, velho, que pista bacana, né? Eu acho que fica muito interessante estar relembrando e fazendo mais um vídeo aqui pra vocês dessa pista, né? A pista tem rampas aqui em sequência. Vamos tentar pegar aqui, ó. Você vem aqui, show de bola. Agora a gente passa nessa rampinha aqui. Vai lá, Lipão. Isso, garoto. Passa aqui. Show. Peguei pouca velocidade, né? Mas enfim, vamos lá tentar agora aqui voltar, ó. Você vem aqui, Lipão. Boa. E agora volta. Boa, rapá. Vamos tentar vir pra cá, ó. Eu venho aqui a milhão, a milhão, a milhão. Agora vai lá, Lipão. Que bacana, velho. Tem umas rampas aqui cabulosas, bem sinistras mesmo. E olha, é tudo em sequência, né? Opa. Opa, ali eu tinha que ter feito o jump, né? Você pode ver que se você for fazendo aqui os saltos bem perfeito, é como se fosse uma sequência, né? Vamos pra cá, aqui, isso, Lipão. Opa, peguei pouca velô, velho. Eu tô ainda me aquecendo nas manobras eletrizantes aqui, galera. Boa, fiz ali o front flip 180. Opa, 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 foi ali num fio de cabelo que eu não caio, hein? Mas beleza, vamos pra cá. Isso, agora eu bati aqui, eu vou tentar completar tudo agora, galera. Cheguei aqui, belezinha. Fiz um crossbow, né? Show, agora eu consegui completar aqui na maravilha. Olha só essas ondas que tem aqui, velho. What the fuck? Ondinha do capiroto essa aqui, hein? Muito louco mesmo. E galera, esse vídeo aqui é pra estar saindo no dia que eu tô viajando. Tô adiantando bastante vídeos mesmo, porque eu tô indo viajar, então provavelmente esse vídeo aqui eu vou estar lançando no dia que eu tô indo viajar, beleza? Eu já falei isso daí pra vocês em algum outro vídeo de GTA, beleza? E eu vou ficar uns 4 dias fora só, então se vocês não me virem aí muito ativo nas redes sociais, esse é o motivo, beleza? Mas vamos aqui, galerinha, ó. Chegar aqui. Opa, ô, galera. Opa, velho. Tô aqui fazendo umas cagadas monstras. Bom, e aqui, galera, também tem outra sequência que a gente pode estar vindo, ó. Você vem aqui, ó. Olha só a manobra que eu vou tentar fazer, ó. Não vou conseguir. Na verdade, eu tinha que conseguir cair aqui e ficar vivo, né, velho? Mas vamos lá, ó. Ó, beleza. Show de bola. Vamos aqui, ó. Tem que vir bem aqui no canto, ó. Velho, eu consegui em off muito fazer essas manobras aqui, se agora eu não tô conseguindo. Vai lá, Lipão. Vai lá, moleque. Ah, velho, não vou conseguir. Foi quase, velho. Se eu tivesse conseguido virar o skate ali, eu teria conseguido passar muito bem. Ó, aqui é como se fosse um trampolim, tá ligado? O bagulho aqui é louco, meu filho. Vai lá, Lipão. Aff, velho. Ah, eu vou conseguir passar isso aqui ainda, velho. Ah, não é possível. Vou conseguir passar aqui sim, hein, mano. Não é possível. Lipão. Ah, velho, não vai. Ah, velho, foi quase. Eu vou tentar fazer o seguinte, deixa eu vir aqui, ó. Boa, encaixei aqui. Agora acho que vai, moleque. Agora acho que vai. Vai, moleque. Ah, velho, what the fuck? O cara vem lá e me bate ainda, velho. Trabuqueiro, velho. Porra, galera, aí quando eu consigo passar, o cara vem lá e me bate, hein, velho. Aí não tá fácil pra ninguém, não, hein. Olha só, galera, boa, consegui passar. Agora eu já caio pra cá. Olha só que loucura, galera. Isso daqui são as ultra megas rampas mesmo do jogo. Passa aqui, opa, peguei o caminho errado. Vamos tentar cair em pé. Aff, velho, em pé é foda, né? E também, tirando esse trampolim, tem isso daqui, ó. Opa, opa. Ah, peguei muita velocidade aqui. Ali você tem que ir bem lento, ó. Boa, caí aqui. Olha só, a velocidade que eu vou pegar, galera. Vamos lá, Lipão. Ah, peguei pouco ainda, velho. Devia ter pegado mais aqui.
Antes, velho, eu peguei uma velocidade do capiroto mesmo. Vou tentar ir mais uma vez aqui, então. Vamos aqui, beleza. Não, opa, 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 opa. Ah, velho, ali se for um pouco mais rápido, acaba errando tudo, ó. Vamos lá. Opa, aí, velho, você chega, você me atrapalhou antes, hein? Vamos lá, moleque, vamos lá. Olha só a velô, velho. Olha só a velocidade que a gente pega aqui, rapaz. Show, completei aqui, ó. Que maravilha, hein, mano. Rampinha muito louca mesmo. Passa aqui, show de bola. E também tem outra parte ali que eu não mostrei pra vocês ainda. Olha só, aqui eu já consegui fazer 1080 nessa parte aqui. Deixa eu só tô aqui fazendo a volta pra eu chegar ali, ó. Na real, eu tenho que ir rápido ali no que eu tava e já vinha milhão aqui pra conseguir fazer o 1080. Só que eu não sei se eu vou conseguir. Boa, fiz ali o Miro Qual Whip, alguma coisa assim. Velho, que manobra foda. Ganhei aqui milhão, fiz ali o Truck Kenny, show de bola. Agora eu passo aqui, ó, aqui, ó. Nossa, velho, se eu conseguisse ter virado o skate ali, velho. Ah, mas ia ser uma manobra foda pra caralho. Nossa, velho. Ó, cai em pé, cai em pé. Nossa senhora, velho, bati ali, fiz o corrimão naquele trampolim e quase que consigo passar certinho ainda, velho. Aí sim, rapá. Deixa eu fazer aqui mais uma vez. Eu vou tentar agora já cair em cheio. Ver se eu vou conseguir. Vamos lá, Lipão. Ah, filho, eu tenho que pegar mais velô, ó. Na verdade, tem que vir aqui, ó. Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou vir por aqui mesmo, ó. Uma aqui, boa, Lipão. Agora eu vou pegar a velocidade, hein? Boa, olha só que rápido que eu fui agora. Nossa senhora, velho, essa rampa aqui é gigantesca mesmo. Passa aqui. Nossa, velho, o cara sai de tudo, fica ali, queda livre mesmo. Imagina a adrenalina que é os skatistas profissionais quando vão fazer umas rampas dessas, velho. Caraca, mas deve ser uma adrenalina muito foda mesmo. Vou morrer, sabia já? Mas mesmo assim eu vou continuar aqui, ó. Vamos aqui, milhão, Lipão. Isto, agora cai aqui, rapá. Show de bola. Air front flip. Boa, fiz 360. Show de bola, continuei aqui. Aqui que foi foda antes, velho. Ó, ah, consegui completar, boa. Foi quase que não consigo completar essa manobra fodinha ali. Aqui, ó. Agora foi, hein, velho. Consegui passar do outro lado. Vamos tentar mais uma vez? Ah, foi quase, parei em cima ali. Mas muito louco mesmo, galera. Quando você consegue fazer umas sequências de rampas assim, aí você se anima mesmo. Vamos mais uma vez aqui para fechar com chave de ouro aqui. É muito foda mesmo. Quero ver se eu consigo trazer mais pistas assim que do próprio jogo, tipo essas pistas assim que estão disponíveis nas challenges, sabe? Porque tem umas pistas muito loucas e às vezes a gente não se lembra, né? Porque não é só skate sharpack, tem várias pistas aqui que são muito loucas, muito fodas. Vamos lá, Lipão. Ah, filho. Vocês podem ver que ali você consegue completar também, né? Vamos tentar mais uma vez aqui. Boa. Aqui eu nunca consigo voltar, velho. Sempre que eu acabo caindo ali. Mas deixa eu vir aqui. Olha aqui, ó. Olha a gingada de capoeira aqui do moleque. Moleque doido. Cai aqui, fiz o ollie com o Willy. Caiu aqui, rapaz. Boa. Agora eu vou tentar completar geral aqui. Cai aqui, mas não tem problema. Eu já volto, ó. O importante é se não restaurar. Boa. Caiu aqui. Vamos lá, Lipão. Acho que consigo passar do outro lado ainda. Boa, consegui passar. Ah, fui pras pedras. Muito loucura mesmo. Bom, galera, então é isso daí. Espero que vocês tenham curtido hoje aqui trazendo o Super Ultra Mega Park, que é uma pista aqui já das próprios mapas que tem aqui nas challenges disponíveis. Então, espero que vocês tenham curtido. Então, diga aí embaixo nos comentários o que vocês acham da ideia aí de eu estar trazendo essas pistas bem loucas aqui. Porque é muito loucura mesmo. Olha aqui, velho. Caraca, mano. Isso aqui nem parece que não é um mapa desenvolvido pela comunidade, hein? Então, se você curtiu, deixa aquele likezinho com estilo. É só você clicar ali no polegarzinho pra cima. O Lipão vai ficar super, hiper, mega, power feliz. Também favorito o vídeo. Se inscreva aqui embaixo no canal. Um forte abraço do Lipão. Até o próximo vídeo. E tchau, galera. Fui!